9083, rádio como falso. Fazer confirmação com o Sérgio Lanessa em 1110, 39109. Vento 140 graus, 11 mais, temperatura 3 mal graus, ajustou o centro 1010. Hora certa 34. Sexta condição, então. Fala, senhor, estou no 70, para entrar no Recife. Se possível, que está escuto para a placa. Ciente, centro Recife, autoriza nível 1970, conforme direto. Conforme plano, transponder 5215. 70, direto Recife, 5215, vai acionar a zona 03. Afirmativa. Azul 903. Azul 903, rádio Polo Fonte, ciente, vento 140 graus, 06 mais. Thank you.
0983. Azul 9083, rádio Paulo Afonso Ciente. Subida critério ao nível 150, após autorizado nível 170 pelo centro Recife. Reporte cruzando nível 080. 7150 critério, após autorizado nível 170 pelo centro, chama cruzando 080, 10083. Fazer o que, né? Fazer o que, seus homens não querem trabalhar, né? Que for por mim, eu botava até pro estrangeiro. Puxa o avião, puxa o avião, puxa o avião. Aí, aí, aí embaixo, aí atrás. Mais duas ruas adiante aqui atrás. Aí mesmo, do esgoto aí. Nada. É, o primeiro espera piorar pra poder fazer alguma coisa, né? Quando piora, não precisa mais não, né? Aí, paciência, né? Se fosse pra pedir volta, o aeroporto tava cheio de avião aí, né? Pronto! Daqui a 6 meses. Daqui a 6 meses começa o rebolho de avião. Fazendo fila no aeroporto, pedindo volta. É, aí começa o rebolho pedindo volta, daqui a 6 meses. Aí vai encher o aeroporto de todo lugar, até quando tu não quer. Né não? Oxe, mas menino, pensa. É, acabou a folia, fui. Autorizado, quando for começar a noite, então, o 03.